Boa noite, pessoal. Aqui eu tô voltando aqui só pra deixar que nós reparamos quando o eixo do Vila Brequim tá muito gasto, dá problema aqui. Por quê? Porque quando você vai colocar a caixa de marcha, o platô vai junto, aí os parafusos atravessam. Aí como eles atravessam, eles ficam batendo aqui, entendeu? Aí fica fazendo um barulho tipo como se essas engrenagens estivessem arranhando na caixa, mas não é. É os parafusos que pegam aqui, aí parece como se fossem as engrenagens, entendeu? Aqui nesse caso a gente já comunicou o proprietário do carro que, mas a gente não vai trocar o eixo, a gente vai fazer uma outra, a gente achou outra alternativa, que é serrar os parafusos de uma forma que eles não passem para cá, para trás mais, entendeu? Deixar eles retos com o platô. Então é isso, galera. Se você montou um disco de embreagem, ele ficou aí como se estivesse roncando na caixa de marcha, pode crer que é o eixo que está folgado, gasto, e fica com uma folga. Aí essa dica que fica agora aí. Se tiver com um problema parecido, boa noite. Não esquece de se inscrever no canal aí e deixar um like. Valeu?